rapaziada, tudo bom com vocês? Ai, gente do céu, eu tô bom, mas eu tô com uma dúvida. Que não é uma dúvida, eu tô com uma observação. Esse canal tá virando um canal de culinária e eu nem sei cozinhar. Então eu vou testando receita aqui pra vocês, e testando as coisas de cabelo, e testando as coisas da cara. E agora eu tô testando bastante coisa de cozinha também. Daqui a pouco nós abrimos um restaurante tudo nós junto. Mas hoje eu vim testar, eu vim fazer uma experiência, na verdade, fubá. Porque vocês viram que aquele dia eu fiz um pudim de leite condensado de caneca. E teve um outro dia também que eu fiz um alisamento que ia um leite de coco, uma coisa assim, não era? E daí sobrou leite condensado, sobrou leite de coco. E o que que eu vou fazer com leite de coco, gente do céu? Nunca tinha usado leite de coco na minha vida e vai vencer. Porque diz que a hora que abre é 5 dias. Eu acho que já tá vencido, mas assim, é lógico que eu não vou jogar, né? Então o que que eu vim fazer, fubá? Eu vim pegar esses ingredientes que sobram aqui em casa e vim tentar fazer um pudim de caneca de coco. Será que eu vou conseguir, gente do céu? Bom, não sei, vocês vão anotando a receita. Se der certo, vocês falam na casa dos seis. Se não der, vocês rabisca. Eu não gosto de estar perdendo mantimentos, gente do céu. Mas sabe que você tá sentindo que vai dar certo? E eu sou daqueles que se ficar mais ou menos, eu já como. É difícil perder, só se torrar, queimar aqui em casa. Mas vou parar de falar assim, vamos tentar fazer esse pudim de coco de caneca. Vai que fique delicioso. Nós lance uma receita na vida. Nós nunca se sabe, não é mesmo? Tá curioso pra saber se vai dar certo, fubá, essa receita nova, imprescindível, que nós vamos inventar agora? Então se inscreva aqui, fubá do céu. Se inscreva pra mim ficar feliz. Quem já tá inscrito, deixa o joinha, aperta o sininho e vamos fazer essa receita agora. Bom, vamos ver se eu lembro a receita como que foi feita aquele dia, né, gente? Eu sou uma pessoa que não tem a memória muito boa. Quando eu ficar mais velho, eu vou perder primeiro a memória, depois os dentes. Eu sei que primeiro nós temos que fazer a calda. Então vamos lá, colocar. Eu vou fazer mais calda dessa vez, que é pra ficar mais assim, mais com calda. Vou colocar aqui na xícara 2 colheres de água, uma água mineral vinda lá da Indonésia. Não, mentira, da minha torneira mesmo, que quebrou hoje. E eu não tenho dinheiro pra arrumar, mas eu hei de arrumar antes que estoure. Duas colheres de açúcar, não é requeijão, é que eu coloquei o açúcar aqui dentro, porque eu fui buscar açúcar na casa da mãe. Se você tiver paciência, você aparta as formigas do açúcar aí na sua casa. Se você não tiver, você põe com açúcar e tudo. Porque como que vai fazer uma calda de caramelo, é tudo da mesma cor, ninguém vai nem perceber. Então vou colocar aqui, 1 colher de açúcar, 2 colheres de açúcar. Agora, como nós estamos fazendo um pudim de coco, tem que ter um coco, né, gente do céu? Não é possível um pudim de coco sem coco. Então eu peguei esse resto de coco ralado lá na casa da mãe, ó. Coco sabor nordeste. Vocês sabem que o meu sonho é pro nordeste comer as comidas nordeste, né? Vou pegar aqui. Deixa eu pôr aqui. Porque nós vamos fazer nossa calda com coco, porque nós somos especial e diferente. Vai que dê certo. Dá uma mexida aqui bem boa. E vou levar, gente, 1 minuto no micro-ondas para ver como que tá. Espere aí. Ai, vocês sabem que eu lembro, né? Não tem jeito. Ai, que gostoso. Mas não é porquice, não. Isso aqui é pra ficar mais fácil lavar depois. É tudo pela ciência. Ah lá, gente do céu, espumou. Mas vai ter que ser assim mesmo agora. Cuidado que tá quente, fubá do céu. Vai pelar seu dedo. A gente tem que ir deitaninho assim agora, que é pra calda ir grudando nas beiras da xícara. Mas virou uma espumeira, senhor. Tomara que dê certo. Olha que situação. Mas é uma experiência daquilo fazendo. Eu tô achando que vai dar certo, fubá. E às vezes parece que não vai, mas parece que vai. Ai, senhor glorioso. Eu vou comer do jeito que tiver. Não posso perder mantimento. Parece um creminho de coco. Tá valendo, fubá. O importante é ficar gostoso, não é verdade? Tomara que fique. Lá no micro-ondas, eu deixei 1 minuto. Depois olhei, não tava bom, coloquei 30 segundos. Olhei mais um pouco, não tava bom, coloquei mais 30 segundos. Então tem que ir olhando, vai devagar, fubá, porque senão perigo eu torrar tudo. O outro vídeo que eu fiz, torrou, fedeu borracha queimada na minha casa. Bom, eu vou deixar aqui a xícara deitada assim, ó, que é pra garantir que fique pelas paredinhas aqui. Depois nós pega ela. Agora, nós vamos começar a fazer o nosso pudim mesmo, de verdade. A calda já tá feita, se Deus quiser vai dar certo. Primeiro nós vamos pegar um ovo. Gente do céu, mas vem com o que será que é isso? Não vou falar que é a bosta da galinha, que não é possível. Deixa eu lavar esse ovo lá, crente dos pais. Falando, ó, esses homens deu 30 ovos por 10, tô cada vez mais abusado. Sai de dentro da galinha, não passa nenhuma água pra vender pra gente. Imagine, deixa eu lavar lá. Pronto, lavei, sequei, ó, passei até um lustramóveis pra dar uma lustrada no ovo, não, mentira. Mas ai que situação, né, já não se fazem mais galinha igual antigamente. Hoje em dia elas botam de qualquer jeito, os homens já trazem de qualquer jeito. Um absurdo, mas esse tá limpinho. Vamos quebrar aqui então na minha xicrinha que vocês deram pra mim, que eu adoro essa xícara. Aliás, eu adoro todas as xícaras que você deram pra mim, mas tem uma lá que é de porcelana que eu acho que não pode no micro-ondas, então eu não peguei ela hoje. Deixa eu ver se consigo quebrar com uma mão só. Lá, vai conseguir, fubá, ó. Consegui. Dá uma olhada aqui, ver se não tá choco, né? Porque um ovo que veio sujo, pra tá choco é um trisco. Mas não tá, olha, tá bonito. Agora, vamos pegar o garfo pra nós desfalecer o ovo. Na verdade, era pra pegar o fuê que vocês deram pra mim. Mas o fuê é muito grande pra colocar na caneca. Eu acho que com o garfo desfalece melhor. Então vamos mexer bem aqui, que daí já vai estourar o babalu aqui dentro.
Eu vi vários de vocês que mandaram a foto do pudim de leite condensado pra mim de caneca. Eu dei tanta risada. Teve pudim que cresceu, teve pudim que murchou, teve pudim que estourou, teve gente que estourou até a caneca. Eu dei muita risada com os comentários. Quando vocês fizerem, fubá, vocês têm que postar no seu feed do Instagram. Não mandar pelo direct. Poste lá no feed, marque eu que eu tô coraçãozinho. Nem que estoure, eu quero ver do jeito que ficou dos seis. Bom, já mexi aqui. Ai, cheiro de ovo, meu Deus do céu. Não, tá fazendo com ovo, vai ficar cheirando o quê? Mortadela? Diz que mortadela é feita com carne de cavalo, né, gente? Será que é verdade? Vamos ver. Bom, agora, nós vamos substituir o leite de vaca pelo leite de coco. Como eu falei isso pra vocês, eu só não sei onde que é a teta do coqueiro até agora pra tirar leite dela. Mas vamos chacoalhar, que como isso daqui é um leite de coco velho já, a veia já tá tudo talhado por dentro, né? Vamos chacoalhar bem. Vê se não tá cheirando ruim, gente do céu. A veia fica com sabor de mijo de coco, né? Em vez de ser leite de coco. Deixa eu ver se tá vencido mesmo. Tô falando, a veia não tá. Ah lá, eu tava falando que é pra consumir em 3 dias. Já faz quase 30 dias que tá aqui. Mas vai pro bucho do mesmo jeito. Vamos ver, que depois o micro-ondas mata toda a bactéria. Mas na casa dos 6, vocês façam com leite de coco novinho. Não vai fazer igual eu, não. Mas vá anotando a receita, vai que dê certo. Vamos lá, 8 colheres. Uma, nossa senhora, tá até espumando. Duas, três. Quase derramou. Já não tem, né? Vai derramar o que tem. 4, 5. 6, 7, 8. A sorte que deu, fubá do céu. Olha, só sobrou um churume lá dentro. Ainda tem uma colher, mais ou menos. Mas vamos guardar, quem sabe. Já nunca se sabe, né? Já esperou 30 dias pra ser consumido, pode esperar 60. Agora, nós temos que colocar 8 colheres de leite condensado também. Esse leite condensado do mais barato é uma areia por dentro, né? O ar já deve ter virado tijolo. Se não tá azedo, não tá. Porque o Cid vem aqui em casa, ele parece uma formiga. Ele quer lamber meu leite condensado toda vez que vem. Esse daqui já deve ter umas 17 lambidas do Cid. Então, ó. Uma... duas. Ai, dá água na boca dos seis também quando vocês veem escorrendo leite condensado assim? Vocês têm vontade de pegar um pouco? Três. Ai, fico conversando, já perde a conta, já desanda tudo. Já não é uma receita certa. É do três que eu tô, né? Ai, tomara que seja. Quatro. Cinco. Ai, dando cãibra na boca, tanto contar. Três. Ai, meu Deus, parece que tá acabando. O mais gostoso vai acabar? Ah, mas há de ter 8 aqui. 7, se espremer bem sai. Agora vai ser igual pasta de dente quando tá acabando. Tem que espremer pra sair bem. Ai, que situação, né, gente do céu? Saber que se nós fosse filho da Xuxa, nós não tava passando por isso. A Xuxa mandava comprar um saco de leite condensado pra nós. Ai, saiu. Oi, e dá pra chupar a caixinha ainda. Vou colocar aqui 8. Ai, deixa eu ver. Não tá estragado, não. Eu só lembi pra ver se não tava estragado. Eu não sou de lembrar colher. E agora nós vamos colocar aqui também, pra não dizer como quem não quer nada, mais uma colher de coco ralado do Nordeste, que é perigoso ter sarapatel aqui dentro. Um dia eu vou fazer vídeo comendo sarapatel pra vocês verem. Nem sei o que é sarapatel, meu Deus do céu. Eu só acho o nome bonito. Vou colocar aqui uma colher de coco do Nordeste. Antigamente aqui na minha cidade só tinha coco daquela marca Só Coco. Hoje acho que vai saber o que vem misturado no meio, então eu já ponho outro nome. Vamos pôr aqui também, porque senão não é pudim de coco, né? Se ficar gostoso, nossa, não sei nem o que eu sou capaz de fazer. E vamos mexer agora, já. Mexer com gosto, que é pra misturar todos os ingredientes. Já tem esse coco que é do Nordeste, já tem esse leite de coco que é lá não sei da onde, mas que ele não tá bom, e tem esse leite condensado também que já viu, né, cheio de marca de dedo do Cid. Então vou misturar, pra misturar uma coisa só. Ah, e tem o ovo da galinha porca também. Vou misturar aqui. Pronto, mexi bem, fubá. Não pode ter preguiça que tem que misturar tudo. Agora eu pegar essa xícara aqui que tá com a cobertura, mas encaroçou só de um lado, parece? Deixa eu dar uma arrumada aqui. Nossa senhora, virou um pau de duro, gente do céu. Mas não tem problema. Tá parecendo uma bala de coco lá dentro. Mas tomara que dê certo, né? Agora eu vou pegar esse pudim que tá batido aqui e passar pra cá, onde que tá a cobertura. Vou colocar tudo aqui. A cor tá bonita, fubá do céu. Nós não estamos perdendo ponto pra gente de confeitaria, não. Não fez espuma, então quer dizer que não é estragado. Então o que que eu vou fazer agora? Eu vou levar lá no micro-ondas, fubá, e deixar 1 minuto e meio. Tem que tirar depois de 1 minuto e meio e olhar pra ver se tá bom. Qualquer coisa, a gente deixa mais 30 segundos. Vamos lá pra ver depois eu conto pra vocês. Pera aí. Fubá do céu, olha, cresceu. Deixei 1 minuto e meio, tirei, dei uma olhada, ainda tava mole. Eu coloquei o dedo um pouquinho assim, ó, daí deu uma grudada no dedo. Daí eu coloquei mais 30 segundos e agora ficou assim, parece que tá diminuindo. Ó, a gente põe o dedo, ó, não gruda no dedo, não sai lasquinha. Quer dizer, saiu um pouquinho só. Eu vou deixar esfriar, depois que esfriar eu vou colocar na geladeira, porque a mãe falou que não pode colocar as coisas quentes dentro da geladeira que estraga. Eu não sei se é verdade, mas não vou arriscar, né? Porque se eu não tenho dinheiro pra estar comprando uma caixa de leite condensado, quem dirá uma geladeira? Então eu vou deixar esfriar, depois eu coloco na geladeira pra ficar gelado, e depois que estiver gelado eu volto aqui pra nós comer junto. Mas parece que tá diminuindo, gente do céu, não tô conformando. Bom, vamos ver o que vai acontecer, o importante é o gosto, né, fubá? Deixa a sua receita anotadinha aí, que se der certo você já faz na sua casa também, se não der você rabisca. Deixar esfriar então, depois eu volto. A hora que estiver bem geladinho, tá bom? Oh.
Gente, já gelou o pudim. Olha que bonito que tá aqui por dentro. Quer dizer, bonito, bonito não tá, que ele afundou, né? Ficou metade do que tava. O mais importante é o sabor, tomara que esteja gostoso. O outro também não ficou tão grandão assim. Vou passar a faca aqui nas beiras, tá vendo aqui assim? Que é pra ajudar a desenformar. Que pudim que não desenforma é a mesma coisa de banco que não tem dinheiro. Não adianta, ó. Tem que desenformar. Tomara que desenforme, senão eu passo vergonha aqui no vídeo com vocês. Peguei esse prato, é o mais bonito que tem lá. Mentira, é o único que tá limpo, né? Vou colocar aqui. Ai, desenforme, senhor. Não faça passar vergonha. Ai, vai desenformar, fubá do céu. Tomara que venha tudo, né? Não fique a bunda pra cima. Ai, desenformou. Não, mas a cobertura tá aqui dentro? Não aceito o negócio desse. Vou cavocar a cobertura aqui. Mas ficou um pau de duro. Ah, não derreteu tudo. Sarei por um trovão. Mas não é tudo que tá ali, não. Caiu um pouco do melzinho aqui. Tá coisa mais linda. Ele tá parecendo um pudim de coco. Tem que ver se tá com sabor, né? Apesar que eu nunca experimentei pudim de coco, vocês acreditam? Hoje vai ser a primeira vez com a nossa receita que nós inventamos agora. Bom, o certo é experimentar, meu fubá. Porque já tem uma legião de lombrigo olhando pra cima aqui na minha barriga. Tudo na expectativa. Quieta, que não dá um pio de vontade que desça logo um pedaço de pudim. Vamos ver se tá gostoso, ó. Vou pegar daqui, da frente. Nossa, tá bem molhadinho, fubá do céu. Olha só. Olha de perto, só pra vocês ficarem com mais lombriga ainda. Vamos experimentar, então. Que ficou gostoso? Fubá, peraí, aí vou ter que comer meu pedaço, peraí. Sabe com gosto do que tá? Com gosto de cocada. Parece um pudim de cocada. Já vou ter que mudar o nome de pudim. De pudim de caneca de cocada. Gente, se vocês gostam de coco, faça. Eu não acredito que nós inventamos uma receita agora aqui, ao vivo e a cores, em rede nacional. Ai, que gostoso. Essa cobertura que nós fizemos aqui, ó. Deixa eu pegar outro pedaço pra vocês verem que não é possível um negócio desse. Tá certo que ficou uma caieira de coco aqui ainda. Mas o que veio aqui, fubá do céu? Nossa! Vocês vão ter que fazer na casa dos seis, que não é possível. Meu Deus! Olha, nós estamos ficando um expert em fazer as coisas. Vai ter cuspir. Que delícia mesmo, fubá. Vai ficar tão delicioso assim, olha só. Ai, vocês têm... Ai. O que, que significa isso de gostoso? Comer uma pedacinho só pra terminar o vídeo aqui. Ó. Oh. Graças a Deus nós acertamos essa receita, fubá do céu. Vocês marcaram aí certinho, não vai precisar rabiscar. Você pode fazer que funciona. Faça, poste lá no feed do Instagram e me marque que eu quero ver o pudim de coco de caneca de vocês. Ó. Oh. Aí vem até pros dedos, não tem problema, eu lembro. Aqui embaixo tem playlist cheia de as coisas, ó. Tem pudim de caneca, tem omelete, tem até sushi eu fiz, gente do céu. Vai lá na playlist, você dá uma olhada. Aqui do lado tem dois vídeos pra assistir. Assista um dos dois. E eu quero uma coisa muito importante, fubá. Eu quero que você sorria bastante. Eu quero que você fique feliz. Quando você tiver um problema, você pense em mim e sorria com problema e tudo. Vai fazer o quê, meu amigo? Muito obrigado por me assistir até aqui. Pegado mal coirado, só pra não dizer. Tchau. Até o próximo vídeo.